Eu agradeço o convite de poder estar aqui na TV Lagoa, saúdo os telespectadores e peço licença, eu gostaria de hoje aproveitar esse espaço e registrar aqui uma saudação a um amigo meu que já esteve hoje no evento oficial do município do início da nossa Semana da Pátria, e quem foi homenageado hoje em nome do município foi o saudoso Erni Cardoso da Silva. Eu conheci o Erni em Porto Alegre, antes dele conhecer TAPES. O Erni foi uma pessoa que teve uma trajetória política, administrativa, mas acima de tudo comunitária, muito elogiável. Eu me lembro quando o Erni tinha esse serviço que ele é tão especialista, foi tão especialista de restaurantes. Ele teve um restaurante que funcionava dentro dos trens da aviação férrea. Então o Erni conheceu o estado, conheceu essas linhas férreas, conheceu essa fronteira, morou no município do interior, veio para Porto Alegre, e quando eu conheci ele pessoalmente, o Erni presidia a Associação dos Comerciantes da então Rodoviária de Porto Alegre. A rodoviária tinha se mudado para um prédio novo. Nesse prédio novo tinha uma oferta de serviço para as pessoas que desciam e tomavam os ônibus lá. E tinha várias lancherias e outros tipos de comércio. O Erni, o presidente, implantou isso lá. E assim, por uma coincidência muito bom para os tapenses, uns anos depois, o Erni veio para TAPES. Se tornou proprietário do Hotel Balneário, que há muitos anos funciona sob a gestão da família dele. E o Erni teve uma interação com a cidade que, de minha parte, é das mais elogiáveis. E, além disso, eu fui também companheiro do Erni de partido, desde a fundação do PDT. O Erni foi uma pessoa que me apoiou nas campanhas que eu participei, e depois, quando tivemos a oportunidade, escolhido pelos tapenses, de ir para a prefeitura, o Erni foi o secretário do primeiro ao último dia. Só tenho que agradecer isso aí. Mas a participação do Erni em todas as entidades da comunidade sempre foi exemplar. Então, Erni, tu deve estar no céu nos observando, eu acho que essa homenagem que fizeram hoje para ti, com a presença da tua família, é o que tu merecia.